aqui. Ô, doutor Dezinho aqui, ó. Estilo na pegada. Show. Aí, Jéssica. Parceiro Bibi. Parceiro Olavo. Parceiro Eca que tá com mais eu. Seu estilo aí. Estilo show, viu? Cuida, Glenn. Show de bola. Estilo é diferente, viu? 16 do 1. 16 do 1 2022. Estilo bora, na pegada. Bora, Ramon, João Mocó, Kenin, Adriana, Dejac, Didi, André. Bora, nosso amigo Rodrigo Peludo, já ia esquecendo. Cuida, Jones, Neto Bigode. Estilo, show. Valeu, Glenn.